que mais define Maria é Maria, Mãe de Deus. Maria, Mãe de Cristo. Maria, Mãe da Eucaristia. Eucaristia faz a Igreja. A Igreja faz a Eucaristia. Então, vamos celebrar a missa do encerramento. Nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo, estejam sempre convosco. Senhor, glória a vós, ó Cristo.
Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a Deus, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: se a vossa justiça não superar a dos escribas e fariseus, não entrareis no reino dos céus. Ouvistes que foi dito aos antigos: não matarás. Quem matar será submetido ao julgamento. Eu, porém, digo-vos: todo aquele que se irá contra o seu irmão será submetido a julgamento. Quem chamar indeciso a seu irmão será submetido ao sinédrio. E quem chamar louco será submetido à higiene do fogo. Portanto, se fores apresentar a tua oferta sobre o altar e ali te recordares que o teu irmão tem alguma coisa contra ti, deixa lá a tua oferta diante do altar. Vai reconciliar-te com o teu irmão e vê e vai depois apresentar a tua oferta. Reconcilia-te com o teu adversário enquanto vais com ele no caminho. Não seja caso que te entregue ao juiz. O juiz ao guarda e sejas metido na prisão. Em verdade vos digo, não sairás de lá enquanto não pagares o último centavo. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Procuremos tomar consciência da liturgia da palavra de Deus, do Senhor, da salvação, o que é que mais flui o nosso poder. Uma imagem simples: se a gente tivesse de ter a mão no nosso coração, qual a mensagem que teríamos na palma? Só para vos ajudar, a liturgia é da palavra do Senhor. A liturgia é da palavra da salvação. Então, cuidado. Se nós metermos a nossa mão, como dizemos, as pessoas têm ditados muito belos, mas às vezes muito complicados. Por exemplo, um dos ditados tem muito que ser entendido: este: ninguém mete a mão que não tem que tirar. Isto é verdade. Mas não há ninguém que meta a mão bem no fundo, no fundo, no fundo, no fundo, no fundo, só tem que tirar a imagem e a semelhança de Deus. O resto, ou que nos inquieta, ou que nos perturba, ou que nos confunde, ou que nos angustia, ou nos chateia, ou nos revolta, tiremos tudo, tudo, tudo. Mas enquanto não chegarmos a tirar do nosso íntimo a Santíssima Trindade, que nós nos assinalamos no nosso exterior, ainda não chegamos à verdade de nós mesmos, à verdade de Deus. Então, desta primeira leitura, apenas isto: se o pecador se arrepender de todas as faltas que cometeu, se observar todos os mandamentos e praticar o direito e a justiça, certamente viverá.
Estamos a dizer o pecador. Não estamos a dizer os pecadores. Estamos a dizer o pecador. Na Bíblia significa Adão e Eva. E todos nós temos uma dimensão de Adão e Eva. E a grande justiça e o grande direito é precisamente direito da fidelidade, direito da horizontalidade e equilíbrio. Cristo, Imaculada Conceição da Virgem Maria e São Sebastião. Aqui está, portanto, o arrependimento de tudo aquilo que não é Cristo, de tudo aquilo que não é Imaculada Conceição, de tudo aquilo que não é São Sebastião. E observar e imitar Cristo, Imaculada Conceição e São Sebastião. Não nos é pedido outra coisa senão isto. A seguir, hoje estou a ser muito, muito rápido, sim, porque é mais importante. Eu confio no Senhor. A minha alma espera na sua palavra. A minha alma espera pelo Senhor mais do que as sentinelas pela aurora. Uma das maiores maravilhas da minha vida de alma, de provedor, de provedor no sentido de capelão, no sentido de reitor, em comunhão com a provedora da Casa da Misericórdia, da minha vida de paro, em comunhão com todos os paroquianos, uma só paróquia, da minha vida de professor, em comunhão com a escola secundária, Vitorino Médio e toda a instituição de educação, é precisamente eu confiar. E a minha alma está sempre à espera da palavra de Deus, que está em todas as palavras, e do Senhor, da aurora, que está precisamente aguardando o nosso momento de sentinelas. A atitude de sentinela é a atitude de vigilância. Vigilantes, contemplamos a luz, confiantes, saboreamos a esperança da palavra feita, corpo e sangue de Jesus Cristo. Reconhecemos o nosso corpo e sangue. Para terminar, apenas esta parte do Evangelho. Portanto, se fores apresentar a tua oferta sobre o altar e ali te recordares que o teu irmão tem alguma coisa contra ti, deixa lá a tua oferta diante do altar, vai primeiro reconciliar com os teus irmãos e vem depois apresentar a tua oferta. Reparem, a oferta está à frente do altar. E a entrada da nossa matriz nas duas pilhas de água benta que supostamente nós devemos sempre pôr a mão no imaginário estão os meus olhares, todos os meus olhos. E está o meu desejo purificação com toda a paróquia e com todos os paroquianos de São Sebastião. Peço às pessoas que se deixem conduzir pela Santíssima Trindade, que se precisarem de ajuda para compreender que lá está, ou seja o que seja, eis-me aqui e onde as pessoas precisarem. Reparem, nunca façam nada para me agradar. Nunca façam nada a meu pedido.
façamos sempre a vontade de Deus, nosso Pai. É claro que a vontade de Deus, nosso Pai, vem chegar a nós através de muitos meios. Aliás, toda a criação é um meio de Deus nos dar. Mas só quando estiver confirmado na nossa mente, no nosso coração, na nossa alma, claramente, esta é a minha vontade, meu filho, é que nós devemos realizar a vontade de Deus. Termino. Por causa deste, não sairás de lá enquanto não pagares o último centavo. Ainda acaba de ser uma pessoa no contexto que não vou explicar o seguinte. A seguinte pergunta: como é que um preso pode libertar um preso da prisão? Vamos oferecer ao Senhor a nossa espiritualidade sã, pura, a nossa racionalidade cheia da palavra da moral, o nosso coração, tesouro onde reina a Sagrada Família, toda a nossa emoção, todos os nossos animais, todos os nossos vegetais, porque nós dizemos que tomamos o pão e o vinho vegetal, dizemos que é poder de Deus, dizemos que é corpo de Cristo, que é verdadeiramente homem, verdadeiramente Deus, verdadeiramente emoção, coração, razão e espírito. Todo São Sebastião caminha para o altar neste momento. Meu Deus, Deus
derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se converta em nós o corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte. Tomou o pão, dando graças a Deus aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comai, isto é o corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério. Neste momento em que o mundo experimenta uma das maiores
transmitemos nesta paz. A via sacra da luz da consolação. Lembrar-nos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admitimos a todos na luz da vossa presença. Misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, meu Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveu na vossa amizade, para cantar a voz de Deus, por Jesus Cristo, vosso Senhor, por Cristo, com Cristo, em Cristo, a voz do Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a alma e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Um só coração, uma só alma, nos amo dizer, como Jesus Cristo nos ensinou. Pai nosso, na unidade do Espírito Santo. Amém. A criança que é em nós.
esteja conosco. Ele está na minha mão. Abençoa-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ele em paz, cheio de paz, e o Senhor sempre nos acompanha. Graças a Deus.